você devolveu nossas vidas. Cuidado, ela vai te pegar. Many days. As ações na igreja foram resultado de um só agente.
continuando aqui, o 12º e último deu erro na gravação. Deu erro não, o programa não funcionou. Eu fui ver o arquivo, não tinha gravado. Aí acabou faltando o 12º, que eu já coletei, não tem como voltar para coletar de novo. Daí eu vou estar gravando somente a localização dele. Ele fica aqui para cima na ilha do Jacob. Justamente nesse local aqui, em cima no norte. Usei aqui um transporte rápido que tinha por aqui. Aí eu usei o barco para atravessar. Aí cheguei e usei o ar aqui. Subi pelo arpel. Aqui o arpel, ó. Usei por aqui. Aqui tem outro arpel, tem vários. Vou chegar aqui. Mas onde que eu iria? Habilidade de arpel. Com pontos de habilidade, mas acho que dá pra dar a volta também. Mas o arpel achei mais fácil, deve estar aqui. Esse local igual aos outros, aqui que eu abri agora há pouco, mas se eu chegar e apertar interagir, vai abrir. Deve ser, então vai entrar aqui. Aqui vai ter alguns negócios pra coletar. Aqui essa estante. Que eu lembro bem, ele tava aqui, ó. Esse local que eu coletei o último isqueiro. Aí com isso vai aparecer ali na em cima para você levar os isqueiros para o senhor da missão, que eu até esqueci o nome dele. Aparecer ele, você tá aqui em cima, você vai, ele vai aparecer aqui embaixo, mais ou menos esse local que vai aparecer no mapa. Você marca a opção, usa o transporte rápido, é um lugar, local que tem até o transporte rápido. Usa o transporte rápido, vai, ele vai te dar um bônus. Um bônus em dinheiro e algum item. E daí vai ter encerrado essa missão paralela.